Esta será uma recapitulação do que aconteceu na Classic Physique do Mr. Olympia e vamos lá. Através aí da pose por pose de Chris Bunce de Ramon. Landerlan, direto da fonte, é Muscle Pharma. Link na descrição. Fala aí, marombada, suavidade, vídeo novo se iniciando por aqui. E hoje a fera Tyler fez o recap do que rolou lá na Classic Physique e apontou todos os erros de Ramon Dino e avaliou pose a pose Ramon e Siban. Bora ver junto. Olá a todos, Tyler Mernion por aqui, IFBB e NPC vice-presidente. Esta será uma recapitulação do que aconteceu na Classic Physique do Mr. Olympia e vamos lá. Através aí da pose por pose de Chris Bunce de Ramon, e na sequência vamos ver os terceiro, quarto e quinto colocados. Primeiramente no duplo bíceps de frente. Eu acho que Ramon melhorou muito nessa pose, a partir do que vimos dele do ano passado. E Chris Bunce do ano passado estava com uma margem aí decente, melhor que Ramon. E essa margem vem diminuindo a partir de todas as melhorias que o Ramon vem fazendo, claro. Mas Chris não estava no seu 100%. Ele não trouxe um pacote tão bom como ele trouxe o ano passado. E essa é a minha opinião. E nessa pose aí de duplo bíceps de frente, Ramon está fazendo ela diferente. É definitivamente melhor. Muito melhor do que antigamente. Ele está mostrando muito mais largura e mais V-taper. Ramon, obviamente, tem bons braços e antebraços. E também seus quadríceps estão muito bem, onde vemos ali bons detalhes, bem cheio, e também, você sabe, a largura, o espaço que ele ocupa no pau, acho que isso melhorou. Agora, Sebum tem um ótimo bíceps duplo de frente, seus braços são sólidos, não incrível, provavelmente o seu ponto fraco nessa pose, mas a sua largura e a sua cintura escapular, comparada à sua estrutura pélvica, é muito extrema, suas pernas ainda estão muito boas, e eu sinto que as pernas do Chris tiveram uma pequena queda do ano passado, olhando assim de frente. E quando olhamos aí para essa pose, quando olhamos para os braços, Ramon tem braços melhores. E quando você vai descendo ali para o corpo, Chris é mais largo e tem um V-taper melhor. Então Chris leva por ter o shape mais amarrado. E quando olhamos para as pernas, está extremamente próximo de tamanho e de detalhamento. E o condicionamento dos dois estava bem, bem próximo. Essa pose aí, os dois estavam bem, bem próximos um do outro. Dito tudo isso, eu acabei dando essa pose aí pro Chris. Pois sua largura e, você sabe, a cintura cavicular comparada com a cintura pélvica e ainda mostrando bastante detalhamento nos braços, nas pernas, uma boa condição, um bom tamanho. Os dois estão muito parecidos no tamanho, mas Chris acabou levando essa pose pra mim. Agora vamos falar do peito melhor lado. Então, Chris é muito dominante nessa pose aí de peito melhor lado. E de longe é o melhor peito melhor lado que temos aí na categoria Classic Physique. Chris é bem detalhado e bem espesso no seu peito, no seu braço, ombro. Sua perna de lado é muito detalhada, muito grande. É um ótimo pacote. Já Ramon, ele melhorou essa pose. Acho, inclusive, que ele melhorou bem essa pose. Seu peito está mais espesso, está batendo essa pose de uma forma melhor, mas ele acabou sacrificando largura, puxando bastante seu peito ali, erguendo o seu ombro. Mas ainda a gente vê um bom braço e um bom ombro. Seu peito está mais espesso, suas pernas estão mais sólidas. Mas quando coloca ali do lado do Chris, não tem nem como comparar. Então nessa pose, o Chris foi dominante para mim. E ele claramente acabou levando a melhor nessa pose. Agora no duplo bíceps de costas. O Sebum tem um bom tamanho de braço olhando de costas. Um bom detalhamento. O mesmo podemos dizer sobre seus ombros, e olhando de costas, ele é muito largo, vendo aí nesse duplo bíceps de costas. Mas ele ainda podia trazer um pouco mais de detalhamento e densidade para essas costas, para ela realmente sair para fora. Já na parte de baixo, ele tem bons posteriores, uma boa largura na perna, vista de costas. Sua condição também está muito boa, mas eu acho que não está tão boa quanto o ano passado. Agora, comparando com o Ramon, Ramon tem bons braços e ombros com bastante detalhamento, e olhando para suas costas, ele também mostra um bom V-taper, mas falando de detalhe e profundidade das suas costas, quando ele está fazendo esse duplo bíceps de costas, suas costas estavam literalmente pulando para fora. E olhando para a parte de baixo do shape, eu acho que enquanto eles estavam pousando ali na nossa frente, a condição do Ramon ali nas costas e atrás ali das suas pernas, de fato estavam mais refinadas do que a de Chris Bunce. E ele estava um pouco mais seco nas costas.
Ele também apresentou ali a perna bem larga e com bastante detalhe, olhando nesse duplo bíceps de costas. Chris tinha uma pequena vantagem ali, falando de tamanho na parte de baixo do corpo, mas na condição, Ramon tinha a vantagem. E quando olhamos ali para a parte de cima do corpo, Chris era um pouco mais largo, mas Ramon estava mais detalhado. E suas dorsais estavam realmente saltando ali para fora. Os braços e ombros bastante parecidos de como eles se conectavam ali com todo o físico. Essa foi uma pose realmente próxima. E na minha opinião, essa foi a primeira vez aí que eu dei a vantagem para Ramon nessa pose, onde eu dei para ele aí esse duplo bíceps de costas, fazendo o confronto 2-1. Agora no abdominal e coxa. Então aí no abdominal e coxa, ambos ali mandaram o vácuo primeiramente. Então, às vezes, eles soltavam e travavam o abdômen. No vácuo, quando ambos estavam ali fazendo o vácuo, obviamente, Chris tem um V-taper muito insano. Quando você olha o abdominal e coxa, cara, o formato ali com uma cintura bem, bem fina realmente dá essa vantagem aí pro Chris. Novamente aí, o quadríceps de ambos, o jeito que eles posicionam, eu acho que é bem parecido em tamanho, bem cheio, detalhado. Ramon ainda tem um taper muito bom, no qual ele melhorou muito desde o ano passado. O formato é em X nessa pose quando ele bate o vácuo, onde no ano passado realmente não estava muito bom, sabe? Então quando ele está no vácuo, por conta ali do formato, de tudo mais ali, da condição, do tamanho do músculo, da espessura, eu dou essa vantagem para o Chris. Mas então quando eles acabam soltando o vácuo e espremendo ali o abdômen, o Ramon quando ele crava ali o abdômen, você acaba vendo ali o oblíquo saindo um pouco mais, no qual acaba deixando sua cintura um pouco mais larga. Mas o seu abdômen é muito profundo. Já Chris ainda continua com um formato muito bom, mas seu abdômen não é tão profundo como a gente vê ali no Ramon. Então, novamente, a gente acaba vendo que essa aí foi outra pose que foi muito, muito, muito próxima. Mas eu ainda dou essa pose pro Chris. E essa vantagem eu dou pro Chris por conta da espessura e o formato do shape. Essa é a diferença entre os dois. Então, o Chris levou essa pose e Ramon precisa apenas aumentar um pouco aí da sua largura. Uma largura maior e mantendo sua cintura fina. Então isso daí pode mudar as coisas nessa pose e em outras poses, né? Mas até o momento aí temos 3-1 pro Chris. Agora na última temos a pose clássica favorita. E aqui então eu acho que o Chris tem uma pose clássica favorita muito boa. Ele põe ali uma mão nas costas, a outra mão mostrando seus bíceps, mandando um vácuo, onde ele fica muito alinhado ali. Porque em um lado ali ele mostra toda essa expansão de dorsal, no outro bíceps de frente, onde podemos ver a grossura do seu braço, os seus ombros, o seu peito, com uma cintura bem fina, e obviamente suas pernas são muito boas. Essa pose clássica favorita é realmente muito difícil de competir. Agora, Ramon cometeu um grande erro aqui, porque ele meio que fez diversas poses clássicas favoritas. E eu acho que em cada uma delas ele não mostrou todo o potencial que ele tem do seu shape da melhor maneira possível. Nessa pose aí, você deve mostrar o melhor do seu físico, todo o seu potencial. Então você tem que pegar uma pose que mostre menos pontos fracos e mais pontos fortes no seu físico. Então você faz dessa pose sua pose única. Ele estava ali fazendo uma variação de tríceps melhor lado, na sequência mandou uma pose de costas, mas ele quis fazer essa pose de costas quando o Chris estava fazendo essa pose de costas também. Então meio que ele está jogando o jogo do Chris, e Chris sabe como mostrar seu ponto forte. Ele não vai bater uma pose que ele vai mostrar ali algum ponto fraco. Enquanto isso, o Ramon ainda não encontrou essa pose que funciona para ele. Então, quando eu tava avaliando essa pose, eu acho que essa pose é outra pose bem dominante do Chris. Então, isso daí acabou fechando com 4-1 pro Chris. Bem, agora falando do show, nós tivemos 3 poses aí que eu acho que foi muito, muito próxima, no qual foi duplo bíceps de frente, duplo de costas e abdominal e coxa. E 2 poses muito dominantes para Chris, peito melhor lado e pose clássica favorita. Já Ramon tem que continuar o trabalho, ele melhorou muito já do ano passado, mas ele tem que continuar melhorando a sua largura. E lembrando sempre de continuar mantendo sua cintura fina, fazendo tudo que ele fez do ano passado para esse, repetindo ano após ano. Então, com certeza, ele vai conseguir desafiar a Chris nessas outras 2 poses aí que ele perdeu. E tentar continuar com essa vantagem aí no duplo bíceps de costas.
O peito melhor lado vai ser uma pose muito, muito difícil dele vencer Chris, no qual Chris ainda está bastante à frente dele. E falando aí de pose clássica favorita, o Chris ele é muito, muito forte nessa pose. Mas para Ramon chegar ali e ser comparado com Chris nessa pose, ele tem que encontrar uma boa pose para mostrar o melhor do seu shape, coisa que eu acho que ele ainda não encontrou. E eu acho que esse daí é um grande ponto para o Ramon trabalhar e tentar encurtar essa distância entre ele e o Chris. Esse ano a distância diminuiu bastante, mas obviamente ele precisa continuar trabalhando para ficar ainda mais competitivo o próximo ano. E eu acredito que Chris e Ramon serão os caras que vão continuar levando a Classic aí nos próximos 2 anos.